Segue, G-Point. Carro da cliente aqui, ó. Já vamos estar averiguando aqui o rolamento. Como identificar qual que é o lado que tá roncando. Vou mostrar pra você, galera. Se liga só, pega a visão. A gente põe uma quinta marcha, claro, com o carro no alto, né? E põe pra rodar a roda, ó. Tá vendo? Aqui um barulho normal, silencioso, tal. Agora olha esse lado. Vocês mesmos vão identificar aí. Olha o barulho de ferro com ferro. Tá escutando? Pegou a visão? Rolamento esquerdo do motorista. Segue, G-Point. Segue lá.